Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu me chamo Raquel, sou conhecida como Raquel Bolo de Decorado, na minha página no Facebook, também aqui no canal do YouTube. Espero muito que você esteja gostando do conteúdo desse vídeo. Se de repente você está estranhando, eu sempre começo blindando os meus bolos, tá? Com de chantilly. Esse bolo vai ser todo coberto de chantilly, vai ser no tema Tinkerbell, a Sininho. E esse meu bolo ele tem 25 centímetros de diâmetro, 10 de altura. Minha massa branca tradicional. Tem receita aqui no canal, já passando, já ensinando como é que eu faço essa minha massa. Ela é estruturada para bolos em andar, você pode fazer tranquilamente. Ela tem umidade, embora ela leve menos quantidade de margarina, embora ela seja. A gente, a pronúncia fala que é amanteigada, mas ela leva margarina, mas você pode também estar fazendo ela com a manteiga. Eu uso a margarina porque a margarina deixa a massa mais leve, a massa do bolo mais leve, né? E a manteiga ela fica mais pesada, mas aí fica o teu gosto, tá bom? E eu já blindei o meu bolo, agora eu venho depositando a pré-camada de chantininho. Eu sempre gosto de fazer meus bolos com esse fundinho branco, né, do chantininho, o qual vem selando os farelinhos de bolo que fica em cima, e eu venho cobrindo toda essa minha blindagem na lateral, cobrindo a parte de cima, antes de vir com a minha camada de chantininho, para que vai levar a textura. Essa camada de chantininho já vai ser tingida, né, na cor do bolo, e eu sempre faço esse processo. Agora eu venho depositando com a manga de confeitar. O meu chantilly tingido de rosa. Esse é um rosinha claro. Ele vai ter um degradê de rosa claro e verde, tá? E também vai levar glitter verde esse bolo e vai ficar uma gracinha. Espero muito que vocês gostem do conteúdo desse vídeo. Fica aqui até o final que esse vídeo sirva de inspiração para você, te ajude, né? De repente, você tem esse tema para fazer e você não De repente não tem ideia de como vai fazer esse tema, então espero que esse vídeo venha ajudar você, tirando alguma dúvida, te ensinando de alguma forma, alguma coisa que você não saiba, tá bom? E assim eu vou depositando o meu chantininho com a manga de confeitar, que assim fica bem, né, nivelado o chantininho. Você vê que não fica com muito excesso e fica bem mais fácil para depois estar alisando e passando a espátula de textura. Eu vou assim terminando de depositar a parte de cima. Aí eu coloco mais um pouquinho e vou começar a nivelar a parte de cima do meu bolo. Reparem que não tem muito chantininho e ali eu vou nivelando, né? Preenchendo todo o buraquinho, deixando bem certinho. Venho com a minha espátula alisadora na lateral, alisando. Ali eu vou ter uma dimensão onde tá faltando o chantininho, eu vou acrescentar. O efeito desse bolo vai ser um wave cake também, com aquela minha espátula número 3 da Blue Star que eu tenho aqui. O qual vocês já viram em algum bolo já usando ela. Eu uso ela muito nos meus bolos. É a minha espátula que eu mais uso para poder fazer o wave cake. Que eu acho que deixa um desenho bem legal no bolo, bem bonito. Um desenho bem delicado. E eu vou usar também para fazer pequenas folhinhas no rodapé do meu bolo. Eu vou deixar na descrição do vídeo aqui o número do bico de confeitar que eu vou usar. Porque de cabeça assim eu não me lembro agora qual é a numeração dele, e vocês vão ver, tá? E espero muito que vocês venham gostar da decoração desse bolo. Fica aí comigo aqui até o final, que você não vai se arrepender. Vai te ajudar muito, tá? Tirar qualquer dúvida sua aí. E vocês vêm interagir comigo. Eu não gosto, normalmente eu não respondo, né? Mas eu não gosto de passar preço dos meus valor do meu trabalho aqui, tá? Aqui é um canal, tipo assim, tô ensinando algumas receitas, compartilhando com vocês algumas receitas, qual o trabalho. Então, eu não gosto de passar para vocês valor do meu trabalho, tá bom? Eu acho que cada um tem que cobrar de acordo com o seu trabalho. Não adianta você querer, se inspirar com o valor que eu cobro, porque varia de cidade, de estado. Então não adianta você se basear, você vai ter que se basear pelo
teu material, tipo de material que você usa. Então, isso é muito particular de cada um, tá bom? Mas você faça a sua planilha de precificação, anota direitinho teus gastos, aí você calcula para você chegar a um valor exato qual você venha vender o teu bolo. Eu vendo por fatia, então o bolo depende muito da decoração, se ele vai receber glitter, se ele vai ser pintado, o tipo de topo. Isso influencia muito no valor do trabalho. Então é muito difícil ficar passando para vocês aqui valores, tá bom, meus amores? Espero que vocês compreendam, tá? E que de alguma forma eu possa estar ajudando vocês aí. Mas nessa questão de valores eu não gosto de estar passando, tá bom? E assim eu venho fazendo meu wave cake, tá? Aquela base que eu sempre ensino vocês, vocês vêm fazendo ondinha e não tem segredo, tá? Você só vai dominando mesmo com a tua mão, tá? Como você quer ter o wave cake. Eu sempre falo aqui, se você quer mais espaçado ou juntinho assim. E agora eu vou nivelando mais uma vez a parte de cima, porque eu não vou colocar quinas imperfeitas nesse bolo, ele vai ser retinho, porque o modelo de inspiração que a minha cliente me enviou é um bolo retinho em cima, não tem quinas imperfeitas, e assim eu vou tirando o excesso que subiu, né? Quando eu passei a minha mini espátula, tô fazendo um movimento de wave, de onda, pra poder fazer essa decoração de wave cake, então eu venho tirando todo o excesso. E assim tá ficando o bolo. Uma graça, né? E eu dei graças a Deus que logo na primeira passada e o desenho ficou bonito, né? Porque quando tem um degradê de cores assim, é muito chato quando você erra, que aí mistura demais as cores e fica bem difícil. Esse aí é o meu movimento, tá? No estilo caracol, que você pode fazer com pincel, com a mini espátula mesmo, não tem segredo. O segredo é você manter a tua mão parada, com a mini espátula parada e rodando a bailarina, apenas levemente e jogando a mini espátula para dentro, tá? E eu botei o glitter verde, e esse é o meu bico de confeitar, tá? Que eu vou fazer a mini folha. Como eu falei, como eu não recordo bem a numeração dele, eu vou deixar na descrição para que vocês possam comprando exatamente do mesmo tamanho, que faz umas folhinhas bem pequenininha, mas que também dá para fazer umas folhinhas maiores também. É só a forma de você pressionar a mão é que vai dominar o tamanho da tua folha, tá bom? E fica um charme o tamanho dessa folhinha. E com esse bico você consegue fazer também a pétala também de um girassol. Se você consegue também de um lírio, dá para você diversificar, tá bom? É tudo questão da técnica mesmo, de como você vai fazer, tá? E assim eu vou fazendo as minhas mini folhinhas no rodapé desse bolo, tá? Espero que vocês estejam conseguindo ver direitinho, embora minha mão esteja um pouco na frente. Eu vou ter que comprar um triplé para mesa, que vai ficar mais fácil para melhorar o ângulo de vocês enxergarem qualquer trabalho que eu venha estar fazendo. Porque esse que eu tenho, ele é comprido, então ele não dá para diminuir ele. Mas não tem segredo, você encostou o bico ali e depois eu vou mostrar para vocês como é que você faz essa folhinha, tá? Mais à frente eu vou mostrar para vocês um pouquinho. Dar uma palhinha de como é que eu faço a pressão na mão, a posição do bico, tudinho, para vocês conseguirem fazer uma folhinha assim, tá bom? E assim eu vou finalizando esse bolo. Olha que charme, gente. Ficou uma graça, né? Olha, espero que vocês estejam conseguindo enxergar bem. O bico, tá? Ele tá de lado, tá? A abertura dele tá de lado. E essa pressa você só pressiona a mão e vai fazendo. Qualquer dia desse eu vou gravar um vídeo com decorações em bico para vocês poder estar ajudando vocês em alguma coisa aí, tá bom? E assim ficou o bolinho, gente. Eu amei a decoração, ficou uma graça. Com luxo, né? Eu usei esses corantes, tá? Para vocês
Vai ficar fácil para vocês, tá? E ficou assim. Uma fofura. Amei. Amei a decoração, amei cada detalhe desse bolo. Ficou lindo. Eu não falei, né, o recheio desse bolo. O recheio desse bolo é beijinho de coco com doce de leite, tá bom? E assim ficou. Se gostou, deixa seu joinha aqui, que venha servir de inspiração para você, te ajudar aí. Caso você queira reproduzir aí na sua confeitaria, tá bom, meu amor? Beijo no coração de vocês, que Deus continue abençoando suas vidas. Fiquem todos com Deus e fiquem com esse bolo lindo aí, tá bom? Beijo, tchau, meus amores.